eu tava tão louco. Minha bike caiu do lado de cima. Ô Furna, é filho dele? Ficou só o filho. Moleque é filho dele, né? Não? Não é filho dele não. Até por isso, não tem juízo igual, é amigo mesmo. O cara é doido. E daí, Lê? Tá gelado, irmão? Tá quente, ah? Vai dar um pulo lá. Eu arrumei um banquinho aqui pra mim, irmão. Ó, tá embaçando a lente, olha aqui, ó. Aqueles dois ali é louco, velho. Aqueles dois é Gardenal puro, irmão. Se não cair pra dentro, tá bom. Se não cair pra dentro d'água, tá bom. É nóis.
Não.